Quero faca. A melhor faca possível seria uma Skeleton Blue Jane. Ou então, uma Skeleton Fade, uma Skeleton Crimson Web, mano. Uma faca, velho. Uma faca pra... parceiro! Rapaziada, esses dias, na real ontem, eu tava jogando no meu servidor privado com alguns inscritos e um deles me falou: cachorro, o que você acha de enviar 50 caixas pra você abrir? Racionalmente pensando, não faz sentido e não vale a pena. Uma caixa no CS é baratinha, pô, custa centavos. Caro mesmo é a chave. Cada chave custa entre 14 e 15 reais, enfim. Quem teria um gasto muito maior seria eu. De qualquer maneira, eu pensei, pô, eu tenho tanto azar nas caixas da Valve, eu já fiz vídeo abrindo 250 e não ganhei nada. Vai que, com as caixas de um inscrito, eu tenha, sei lá, um pouco mais de sorte. Vai que com as caixas de um inscrito a história seja diferente. E aí eu aceitei. Ele me enviou aqui, ó, algumas caixas prismáticas. Não dão 50, algumas estavam com trade lock, né? Mas enfim, caixa prismática 2. E mandou também ali duas clutch cases. Eu vou abrir. Qual o acordo que eu fiz com ele? Vindo um item muito bom, como por exemplo uma faca de 10 mil reais, um exemplo, eu divido com ele. Como será essa divisão? Faço uma porcentagem, tá ligado? Eu pego o valor da chave, comparo com o valor da caixa, faço uma porcentagem interessante, vamos supor 10%. Vou deixar no comentário fixado o meu trade link. Se você tem a intenção de me enviar alguma caixa, vamos fazer o seguinte: quem me enviar a proposta mais interessante com caixas, como assim? Não dá pra abrir a caixa de todo mundo e sair dividindo os itens. Eu vou aceitar a proposta de uma pessoa. Aquela pessoa que me enviar caixas mais interessantes, caixas antigas, de operações antigas, caixas de esporte 2013, mano, me enviem caixas diferentes, eu irei aceitar a melhor proposta e aí a gente faz a divisão, fechou? Eu banco aqui a parte mais cara que são as chaves. Pra quem vai desconfiar, que ó, o Norte HS, ele me enviou essas caixas e, mano, vamos abrir. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337 e, cara, vamos torcer pra hoje a história ser diferente. CSGO.net, o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins. Com o cupom DOG você ganha 35% de bônus depositando por cartão de crédito, boleto, skins ou qualquer outro método. Além disso, utilizando o cupom DOG você pode participar de diversos sorteios que eu faço aqui no canal, incluindo o sorteio mensal, que é de uma barra. Mano, acabei de lembrar que não é baioneta coisa nenhuma. Agora é uma M9 baioneta Tiger Tooth com float 0.00. Sorteio desse tipo você só encontra aqui no canal, então utilize o cupom DOG. Rapaziada, vamos pra cima. Ó, caixa prismática, eu acho que ele me enviou 43. 40 e poucas. Foi o seguinte, vou comprar 20. Nossa, tá rimando. Mas é o seguinte, vou comprar 20. Aqui o pai que fala, você é o 20. Tá ligado, meu parceiro, que agora eu te digo no que ele está lendo mais embaçado, que eu vou abrir essas caixas, eu espero que venha um item muito embaçado. Ah, foda-se. Vamos lá, as 20 primeiras. Prisma Case. O objetivo, mano, é ganhar uma faquinha, como sempre. Além das faquinhas, o que tem de interessante nessa caixa? Essa Glock, e pra quem não sabe, essa moça aqui é a AMD, jogadora profissional de CSGO brasileira. Tem como ganhar esse item Factory Stat Track, que também não é baratinho, né? Mas, mano, o ideal é faca, pai. Faca. Eu quero faca. A melhor faca possível seria uma Skeleton Blue Jane. Ou então, uma Skeleton Fade, uma Skeleton Crimson Web, mano. Uma faca, velho. Uma faca tá sussu, parceiro! E como sempre, eu só ganho faca merda, meu irmão. Por que eu só ganho faca merda, velho? Sério, isso não tem como desbugar, né? Mas foda-se, veio uma faca. Aí, ó, a história já tá diferente com as caixas dos inscritos. A história, mano, já é outra. O bagulho já tá diferenciado, cara. Não é a mesma coisa já.
Ó, passou um item vermelho que eu vi. Eu fico olhando pra lá, porque eu tenho o segundo monitor e aí eu fico olhando o segundo monitor, beleza? Mas vamos pra cima. A caixa do inscrito, mano, até que tá dando bom, tá ligado? Eu vi um cara no Twitter, tipo, abrindo uma caixa quando ele abre o console e digita Server Sheets 1 pra bugar, tá ligado? Vamos tentar? Vamos ver se buga mesmo. Ou se buga. Pô, não abrimos nem 10 ainda e já veio faca. Dá pra ganhar duas abrindo 50. Opa, chama. Aí, ó. Fridge test de confusão animal. Rapaziada, vamos fazer o seguinte. Essa estileto, eu vou mandar pra um de vocês que utilizarem o cupom DOG lá no CS.net, que é um site de abrir caixas e, tipo, lá é muito mais vantajoso que na Valve, tá ligado? Utilizou o cupom DOG, manda pra mim no meu Instagram, @cachorro367, manda na direct. Eu vou escolher alguém aleatório, a pessoa escolhida vai ganhar essa estileto. E pro inscrito que me mandou as caixas, eu já vou garantir pra ele essa caixa. Ah, cachorro, você deveria dar faca pro cara. Dar uma faca pro maluco. Mano, é aquilo que eu falei, tá ligado? Em caixas ali, deve dar, tipo, 10 reais. Pra abrir as caixas, eu vou ter que gastar uns 700, entendeu? Por isso que não é tão justo assim eu dar tudo pra ele. Mas eu vou dar uns itens. Além desse item, eu vou dar mais outros. Vamos lá que tem mais, rapaziada. Vamos lá que tem mais. Dá pra ver no que dá, tá ligado? Mas eu tô na esperança de ganhar mais uma faquinha. Nunca, nunca em uma sessão aí de abertura de caixas na Valve, eu ganhei duas caixas de facas. Eu ganhei duas facas, tá ligado? Isso nunca aconteceu numa mesma sessão. Vai que hoje é a primeira vez que isso acontece, tá ligado? Mano, tá provável, tá ligado? Tá provável por quê? Porque uma já veio logo no começo, então, tá ligado? Tá provável. Vou ter que fazer um bagulho aqui pra não ficar tão lagada a tela. Deixa eu só abrir essa antes. Boa, não tem problema não. Vou colocar no 4x3, que aí acho que desbugue. Eu coloquei em 4x3, não sei porquê, mano. Quando eu jogo de 6x9, dá uma travada no gravador, tá? Fica meio lagado, enfim. É que 4x3 é muito feio, tá ligado? 4x3 só é da hora pra jogar, pai. Essa é a real, tá ligado? 4x3 só é da hora pra jogar. Opa! Chambra! Nice! Vou mandar pro maluco também, mano. Vou mandar pro cara que me viu as caixas. Ele já tá com duas skins rosa de graça, velho. De graça, de graça, de graça, mano. Então é isso. Vamos pra cima. Eu tenho a esperança de conseguir mais uma faca, mano. Vai que. Mais uma? Ixi, tá roxinha, mano. Tá suave, beleza. E, ó, todos esses outros itens que eu estou ganhando, a não ser a faca e os itens rosas ou então o vermelho que possa vir, eu vou mandar pra vocês. Então, tipo, pelo menos aí, pode contar umas 40 skins que eu vou sortear pra vocês, tá ligado? O que vocês têm que fazer pra participar do sorteio dessas skins? Você tem que ser inscrito no canal, deixar o like também nesse vídeo. Então, se você é inscrito, se você deixou o like nesse vídeo, tira uma print da tela. Pode ser do celular, do PC, tanto faz. O importante é pegar essa print e mandar pra mim lá no seu Instagram com o seu trade link. Aí eu vou escolher 40 pessoas diferentes e pra cada uma skin, certo? Tem que me seguir no Insta, mano. Se não me seguir no Insta, não vai ter sorteio. Vamos lá, pra cima. O que vem agora? Nada. Mais 20. Aí, ó. Puxinho. Mano, é uma P2000 da hora. Vou mandar pra um de vocês que, né, mandarem a print lá no Insta. Mano, meu objetivo é ser empresa, tá ligado? Mandar o máximo de skins pra o máximo de pessoas possíveis, né? Obviamente, não tem como mandar pra todo mundo. Nem mandar faca pra muita gente. Mas, por exemplo, esse mês eu já sortei umas 10 facas, tá ligado? Se pá. Ai, mais uma caceira nice. Mais uma skin simples que seja, mano. Eu vou estar sempre enviando, tá ligado? E é isso, vamos pra cima. É nóis. Tá de boa danada, vai. Pô, mais uma faquinha só, vai. Uma faquinha só, mais aí, vai. Tô começando a achar que o problema é realmente na minha conta e não nas caixas que eu compro. Vou abrir no modo rápido, só pra ver no que dá. Todas essas aqui, ó. O que é abrir modo rápido? Você clica e blau. Opa! Aí, ó, falei, mano. Vou mandar pra vocês também. Uma do garoto, essa é pra vocês. Mais modo rápido, será que consta aqui, ó? Modo rápido é isso. Abri o ESC, aí, tá ligado? A gente vê os itens que estão vindo. Sem enrolação, tá ligado? Pode que só tá vindo item meio ruim. Mas é isso, pra cima. Tem mais uma caixa prismática, vou comprar mais uma chave. E depois tem as últimas caixas do aperto. Três chances aí, mano. Eu tenho a teoria que nunca vem nas últimas três. Nunca. É ou no começo ou no meio. Então eu já acredito que não vamos conseguir nada aqui, tá ligado? Mas vamos tentar, né, vai que... As duas do aperto agora. A caixa do aperto é legal, é diferente. Eu curto. Ai, tremeu. De boa. De boa, é isso, manos.
foi o que deu. Os 40 skins aí. No final de tudo, nada que vai ficar pra mim. Tô suave. A faca e estileto vai pra um usuário do cupom DOG lá no CSGO.net. Utilizou o cupom DOG, manda pra mim no Insta. É o melhor site de abertura de caixas, tá ligado? Mano, é literalmente o melhor site. Literalmente. De longe, disparado. As outras eu vou enviar pra quem deixou o like no vídeo, pra quem tá inscrito no canal. Essa casinha e a Meg vão pro cara que me deu a caixa. Me enviem. Mano, numa trade só. Numa trade só, você... Ah, eu acho que o cachorro gostaria dessas caixas. Me envia. Não vai ter como abrir de todo mundo. Eu vou escolher uma pessoa por vídeo. Mas é aquilo que eu falei. Pra se destacar, manda caixas diferenciadas. Caixas antigas. Caixas mais caras, tá ligado? Tem muita caixa da hora aí no CSGO. Mandem. E vamos fazer negócio, mano. Eu abro e nós dividimos depois. Sobre o CSGO.net, pra quem não conhece, rapaziada, esse site aqui, ó. Você pode utilizar o cupom DOG. Antes de depositar qualquer quantia, cupom que dá 35% de bônus. Esse mês eu já sorteei faca pra caramba. Toda semana eu sorteio uma faca. Tem o sorteio de uma faca hiper top de cara e rara, que é o sorteio mensal. No caso, uma M9 Tiger Tooth 0.006. Então, assim, o site é bom, o site é bom pra caramba. Utiliza o meu cupom, me apoia. Você pode depositar pro cartão de crédito, boleto, mano. Qualquer coisa. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, dois vídeos novos, às 14 e 19 horas. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias, às 14 e 19 horas, para o primeiro vídeo. É isso aí, manos. Vou finalizar aqui o vídeo abrindo uma caixinha Magic no CSGO.net. É muito melhor que a Valve, né? Olha essa caixa aqui, velho. Que delícia. Safe, eu que não vou reclamar disso, não. É safe demais. É nóis. Valeu. Falou.